momento da mulher ficar safada. Isso é o momento da mulher ficar oriçada. O R7 que vai te chamar e você vem rebolando safada. O ZW que vai te chamar e você vem rebolando safada. Taca, tcheca, tcheca, taca, taca, tcheca, tcheca. Oi, taca, tcheca, tcheca, taca. Taca a buceta da pica na vaca. Taca, tcheca, tcheca, taca, taca, tcheca, tcheca.